meus pais souberam dar uma educação para a gente espetacular, né? Deram princípios de vida que são seguidos até hoje, que eu tento e passei para outra geração que está aí, né? E espero que eles consigam passar para os meus netos. Meu nome é José Renato Chiari, eu sou veterinário de profissão e hoje eu cuido da parte da pecuária do Grupo Chiari. Eu formei em 84 em veterinária e fiquei na região de São Carlos. E meu irmão tocando a parte agrícola aqui. E eu vim para cá só em 2001. Meu pai e minha mãe profissionalmente eram exemplos, sabe? Ele me falou isso a vida inteira, que o importante numa estrutura, num negócio, era sempre o outro tombo, a outra geração que estaria chegando, né? Quando a família começou a crescer, começou a entrar pessoas de fora dentro do núcleo familiar, aquilo acabou interferindo no desenvolvimento do negócio. Eu sempre perguntei muito sobre sucessão. Eu e meu irmão foi muito fácil essa passagem, nós éramos só em dois, com um perfil muito semelhante, né? Mas quando a gente começou a ter os filhos, a gente já começou, eu sempre perguntei para muita gente sobre isso. Então foi aí que surgiu a ideia de pensar em sucessão familiar. A gente sempre teve a intenção de trazer informação técnica e informações que pudesse agregar de alguma maneira no negócio da família. Quando eu cheguei, os filhos deles estavam começando a trabalhar nas propriedades, né? Eram crianças que já estavam engajadas nesse sentido de tocar as propriedades, né? De aprender como se fazer, né? E sempre trabalhar. A gente teve uma infância feliz na fazenda, fomos criados no meio agrícola com meu pai. Desde pequeno, meu pai sempre carregou a gente junto, a gente sempre participou de todas as atividades que ele exercia. Quando a gente chegou aqui, a visão dos fundadores, vamos dizer assim, seja o Paulo, seja o Zé Renato, que veio um pouco depois, sempre foi desenvolver esse negócio para a família. Então, o pensamento deles foi sempre em crescer em patrimônio, mas também crescer em escala, em produtividade, para que esse negócio sempre pudesse manter a união da família. Nossa contribuição foi indicar um caminho possível, viável para aquele grupo, mas foi muito tranquilo porque os fundadores sempre tinham a clareza de quais eram seus reais objetivos. A nossa trajetória dos últimos 10 anos foi de ascensão e eu acho que agora com todos os membros da família dentro do negócio, eu e meus irmãos e meus primos, a gente vai conseguir dar um grande passo nesses próximos 10 anos. Essa ligação com as Safras e Cifras e a Pioneer fez toda a diferença, né, na história do grupo, né? A gente realmente se tornou um grupo, né? É a gente conseguir fazer as coisas junto, né, com o mesmo objetivo, né? É puxar todo mundo para o mesmo lado. É isso que eu acho que é a união. Esse processo sucessório foi muito bem conduzido pelas Safras e Cifras, né? Então hoje a gente tem uma convivência bem bacana porque o caminho foi bem asfaltado, vamos dizer assim. Eu costumo dizer que para a família iniciar um processo de sucessão, ela tem que ter a certeza de que é isso que ela realmente quer. Não é um processo simples, não é um processo fácil, ele é doloroso, envolve muita emoção, mas em resumo, o que a família precisa ter é a certeza de que quer encarar isso com seriedade e comprometimento. Ah, essa parceria, para mim, é só motivo de muito orgulho. Eu estou há 22 anos na empresa e eu tenho um orgulho muito grande de dizer isso. Eu olho para trás e só vejo coisa boa que aconteceu. E você passar por esse processo, tendo o privilégio de ter pessoas como o seu Paulo Chiari e a família dele junto, é um privilégio muito grande. Com regras, todo mundo seguindo regras, a união fica facilitada. O grupo familiar unido, cada um aproveita a parte boa que o outro tem. A gente não consegue ter uma união dentro do negócio se a família não tiver com a união estabelecida em primeiro lugar. Para Safras e Cifras, a família Chiari realmente é um case de sucesso. Não só por ter um perfil diferente da maioria dos clientes que a gente trabalha, por serem várias gerações que trabalham no mesmo negócio,
mas também pelo perfil e pela capacidade que o Paulo, em especial, tem de assimilar tudo que está acontecendo ao seu redor e conseguir tomar decisões em relação a isso, né? Orgulho. Me sinto extremamente orgulhoso em fazer parte dessa família e carregar esse sobrenome.